No início da noite dessa terça-feira, aqui em Bacabal, a equipe da Polícia Militar acabou recuperando mais uma motocicleta. A motocicleta é essa que você observa nas imagens nesse momento. Ela havia sido subtraída de assalto ali no centro da cidade, próximo ao farol, por volta das 2 horas da tarde. E já foi recuperada ali na área do Bosque Aracati. Nós vamos conversar com a vítima que vai trazer os detalhes de como foi essa ação criminosa, quanto também a fala do policial militar que acabou recuperando a mesma. Ó, eu estava indo para o trabalho por volta das 2 horas. Quando eu chego ali próximo ao farol da educação, aí eles já saíram de trás da árvore e já foram pedindo para mim parar, descer da moto. Aí botaram a faca em mim e disseram que se eu não descesse ele me furava. Aí eu só entreguei. Aí saí gritando no meio da rua. A motocicleta tinha alguns pertences seus? Tinha a minha bolsa, essa bolsa que estava dentro da moto. Foi levado alguma coisa? Eles levaram meu, 2 cartões meu. Tinha dinheiro? Não, não tinha dinheiro. Celular? Não, meu celular também não estava dentro. Que hora foi que aconteceu isso? Foi umas 2 horas da tarde. Isso. Você saberia dizer as características dos indivíduos? Não, eu não consegui nem olhar para eles. Foi muito rápido? E aí... Foi rápido demais. O que eles diziam? Só disseram isso, que era para mim descer da moto, senão ele me furava. Inclusive, ele encostou até a faca na minha cintura. Já tinha passado por uma situação como essa em pleno dia? Já tinha passado. Não, só à noite. Uma vez à noite. O que você diria sobre a segurança de Bacabal? Eu agradeci muito a Deus por ele, porque eles foram ágil. Na hora que os meninos descobriram que a moto estava lá escondida e ligaram, eles foram imediatamente lá. Já sabem quem foi os indivíduos? Não, ainda não sabe quem foi. A proprietária da motocicleta já está aqui para receber a motocicleta. Tem aqui o Clédson também, o carcereiro ajudando a equipe da Polícia Militar. Nesse momento todo mundo se une para fazer o bem. A equipe da Polícia Militar recuperou mais essa motocicleta aqui na cidade de Bacabal. Motocicleta bis de cor vinho, que havia sido subtraída já na tarde dessa terça-feira. E rapidinho foi recuperada por parte da equipe da Polícia Militar. A gente vai conversar aqui com o Sargento J. Costa antes dele entrar aqui. Sargento, você pode passar só o panorama aí da recuperação de mais essa motocicleta aí por parte da equipe 15º Batalhão? Positivo, boa tarde ainda. É, nós tivemos ali uma informação que essa moto estaria num local abandonado, se deslocamos até lá, encontramos e vamos apresentar aqui na delegacia de polícia. A polícia tem informações de quem seriam os indivíduos, sargento, que efetuaram aí o assalto? Positivo, a gente vai passar agora para a autoridade competente para ele começar a investigação, né? Acredito que pelo cerco montado pela polícia ele acabou abandonando a motocicleta? Positivo, já são velhos conhecidos, tá entendendo? Por sinal, tiveram até preso ultimamente, tá entendendo? E a gente vai passar essa informação para o delegado de polícia. Já estava abandonado, onde era, senhor? Era no Bosque Aracati. Conversei com o sargento J. Costa, as informações a respeito da recuperação dessa motocicleta aqui na cidade de Bacabal, a motocicleta bis de cor vinho que acabou sendo recuperada e estava abandonada ali no Bosque Aracati. O assalto que teria acontecido no centro da cidade de Bacabal, mas teve um final feliz ainda no dia de hoje, recuperada por parte da equipe do 15º Batalhão, que fechou o cerco e acabaram abandonando a motocicleta.